És um grande caminhão. És um grande caminhão. Caminhonista. O barulho das caixas. Puro e duro. Sabemos que são sempre peças um bocado mais caras que o comum. Devido à raridade, devido não é? À raridade e devido ao facto de terem ser trazidas de fora, não é? Mas geralmente. A raridade faz o preço. Faz, a exclusividade paga-se, por assim dizer. Exatamente. Apoio, olha, apoio lombar, não está, este carro não foi feito para curvar, foi feito para andar devagarinho. Nada. A gente andamos aqui mesmo a dançar no banco. É um salve-se quem puder. É um salve-se quem puder, exatamente.